E aí acaba gerando esse problema. E é um problema que não dá para identificar facilmente, viu? Só dá para identificar quando a folga, quando a gente consegue tirar aqui o rolamento. Então é isso. É uma orientação aí que eu tô dando para vocês. E isso foi despertado aqui pelo irmão Jefferson, que tava comentando aqui sobre isso. E eu fiz questão de fazer esse vídeo para falar pra galera aí. Que às vezes faz um barulho e tal. O motor fica batendo. Você troca kit de força e continua aquele barulho, aquele tec-tec, tec-tec. E quando você vai identificar é aqui, ó. A folga entre o rolamento e o eixo. E é isso aí, gente. Bom dia para todos vocês. Uma ajuda aí, um apoio aí.